tenho a agradecer a vocês, foi a base da minha educação. E pode ter certeza que vou construir uma família pela as qualidades, você vê a raiz de você, uma igualdade, uma liberdade, uma fraternidade. Olha então, que signo! Só tenho a agradecer, obrigado a todos. E pode ter certeza que eu vou ser uma boa pessoa, igual o senhor aí. Muita igualdade aí, respeito. Obrigado. Fazer um brinde aí. Isso daí, muito obrigada. Find me, hope you find me.